Olá, gente, muito boa noite a todos, pessoal que está aí no canal do Marquinhos Brasil, seja no YouTube, seja no Facebook, sejam todos muito bem-vindos a uma noite especial com uma música de muita qualidade. A nossa boa música brasileira, contando as histórias do nosso Brasil, do nosso povo brasileiro, né? Então, hoje vocês vão fazer uma viagem muito especial junto com a gente. E além da boa música, a gente tem um motivo muito, muito, muito importante, né? Tem um, hoje a live do nosso amigo Marquinhos, além de estar recebendo uma visita, né? Estamos com um músico visitante hoje, né? Daqui a pouquinho eu vou falar o nome dele para vocês, Marquinhos apresenta ele também, né? Eu vou abrir falando de duas instituições que a gente vai ajudar na noite de hoje, né? O pessoal pode colaborar, né, e vai estar ajudando essas duas instituições da nossa cidade. Uma delas é o Centro de Atendimento ao Autista Dr. Danilo Rolim de Moura. O centro realiza atendimentos diretos aos alunos com TEA, sem limite de idade. O centro atende a uma demanda em torno de 450 alunos, com atendimento educacional especializado, intervenção precoce, ludoterapia, atividade física, atendimento na tecnologia assistiva e na arteterapia. Fazemos a formação de professores e trabalham em parceria com as escolas. Então, este é o Centro de Atendimento ao Autista, Dr. Danilo Rolim de Moura. E o outro, né, a PADPEL. A PADPEL é a Associação de Pais de Down de Pelotas, que nasceu na união de quatro mães. Este tem como objetivo defender os direitos e interesses das pessoas com síndrome de Down, através de políticas públicas, promover a união das famílias, através do acolhimento, no nascimento, ao receber a notícia, o que é muito, muito importante. Promover a união das famílias através do acolhimento no nascimento é uma das partes que toda a família precisa dessa força neste momento e a associação está lá para ajudar. Proporciona atendimentos em sua sede de fisioterapia, terapia ocupacional, apoio escolar, grupo de teatro e o mais importante, que tudo isso é feito por voluntários. A entidade busca por um lugar qualificado de atendimento especializado na síndrome de Down. Faz participação em eventos, dando visibilidade às pessoas com a síndrome de Down. Então, na noite de hoje, além de você participar, estar junto conosco, deixar o seu recado aí tanto no Facebook quanto no YouTube, você também pode ajudar essas duas entidades, pois juntos somos, com certeza, mais fortes. Deixo com vocês, então, Marquinhos Brasil, e ele vai apresentar o seu convidado na noite de hoje. Sejam bem-vindos. Bom, valeu, valeu, Jeremias. Palmas aí para o Jeremias. Né, isso é muito importante. Essa campanha a gente vai fazer até novembro. Me surgiu da ideia porque meu filho é prematuro, né? Então a gente ele passou internado um mês no hospital escola, né? E eu já venho pensando nisso há horas, porque a gente já participou também de alguns eventos do mês roxo, do mês de novembro, da prematuridade. E aí eu conversei com uma profissional que é diferenciada, minha amiga Maria Amália, a pediatra do meu filho. E ela nos indicou essa entidade, né? E depois, conversando com a Débora, né, queria agradecer muito assim, por esse carinho, por essa também, essa participação, porque ninguém faz nada sozinho, mas assim, a preocupação dela é isso. As crianças estão internadas, né, e tem esse período na UTI, mas depois, né, tem muitos que precisam realmente de uma atenção, de um acompanhamento, né, e a gente esse mês sentiu que as famílias têm dificuldades, né, muitas não têm condição financeira,
Então, a gente até novembro gostaria bastante assim, da colaboração de vocês, para que a gente possa ajudar essas entidades. Né? E conversando com a Débora, ela com toda a simplicidade, com toda a humildade, né, ela mesma resolveu dividir essas doações com outra, né, da síndrome da Down, né, que eu acho que de Down não tem nada. Eu sou professor, dei muitas aulas para essas crianças, e elas são maravilhosas, são alegres, são participativas, são humanas. E eu acho que é por aí, assim, eu não poderia estar fazendo live sem ter esse apelo, né, de preocupação com o próximo. Então, agradeço muito a quem colaborar e enfim, vamos ajudar. Então, primeira, vamos entrar agora nas músicas. Essa live, o tema é povos, né? A primeira foi trajetória, a segunda foi caminhos das artes, e a terceira, povos, que eu vou falar assim, de etnias que têm alguma relação com minha vida, né? Não tem as suas características. Eu não vou cantar música celta, música afrodescendente, música de ciganos, né? Eu vou citar pela minha trajetória de vida alguns povos que realmente eu me identifico como dentro dessa trajetória. E queria com muito carinho apresentar Leonardo Oxley, que é esse nosso musicista dessa cidade maravilhosa, né, e que há muitos anos a gente tem essa parceria, e um dos músicos que mais me identifico por saber tirar a beleza, a riqueza da simplicidade nessas cordas de violinos e outros instrumentos. Mas, devido à pandemia, a gente não vai, né, ele não vai explorar flautas, essas outras coisas, então a gente ficou com o violino, né? E assim a gente vai começar essa live com a música relacionada Místico Celta. Essa música, a identificação dela é com minha esposa, que tem as características da mulher celta. E quando eu cheguei nessa cidade, né, há 30, sei lá, muitos anos atrás, foi em 92, ela tinha 16 anos, e aquela beleza me chamou a atenção. E hoje eu tinha 22 anos, hoje eu estou com 51 anos, sou casado com essa mulher especial, tenho dois filhos maravilhosos, que é o Mark e o Mauro. Então essa música vai para minha esposa, Místico Celta. E vamos lá. Thank you.
obrigado, muito obrigado. E não poderia ficar de fora essa relação com o índio, que foi toda a minha infância no Acre, aprendendo muito com costume regional, né, a respeitar a natureza, né, se espelhar, né, ver a natureza como uma forma de crescer, de viver, de fortalecer, né, e aprender a conviver nesse mundo tão, tão mecânico, respeitar algo que é tão precioso, que nos dá o equilíbrio de viver, que é a natureza. Então, essa próxima música, o nome é Memória, né, Memória, para a gente lembrar de algumas tribos que já se extinguiram, outras que estão por desaparecerem. Então, a gente vai fazer para vocês Memória, que é uma música que eu sempre, quando eu canto, me dá muita, muita emoção. Raça, dimensão, no tempo a mulher, o olho da terra, índios, mãe de eternas nações, graúcha, pães, crenac, pataxó, apinajé, caiapó, xerente, macha, calipaca, noa, camaiurá, xacriaba, carritupi, marabá, matipu, tupinambá, carijó, tapirapé, mãe das nações, das selvas, lendas, histórias, parte de algum lugar, o seio da terra chora, em memória de um mundo que viveu, graúcha, pães, crenac, pataxó, apinajé, caiapó, xerente, macha, calipaca, noá, camaiurá, xacriaba, carritupi, marabá, matipu, tupinambá, carijó, tapirapé,
caia pó serente, macha, calipaca, noá, camaiurá, jacriaba, carritupi, marabá, matipu, tupinambá, carijó, tapirapé, uicuru, ororinha, nova. Nosso Pai é o Grande Espírito. Nossa Mãe é a Terra. Ninguém é dono da Terra. Se a tomam de um povo, matam sua vida, seu lugar, seu mundo. Trauxafante, Krenak, Pataxó, Abinajé, Caiapó, Xerente, Macha, Calipaca, Noá, Camaiurá, Xacriaba, Carritupi, Marabá, Matipu, Tupinambá, Carijó, Tapirapé, Caiapó, Xerente, Macha, Calipaca, Noá, Camaiurá, Xacriaba, Carritupi, Marabá, Matipu, Tupinambá, Carijó, Tapirapé, Cuicuru, Pororó, Yanomami, Carajá. Grande Leonardo, cara. Muito bom, meu irmão. Troca aqui de viola. Pode cortar aqui, batata. Gente, então foi místico, né, do celtas, memória, povo indígena, agora habitantes dos mares, que são os vikings, e eu fiz essa música mais pela musicalidade, né, desse povo, se baseando em coisas simples, que eu gosto do simples, eu adoro o simples. O simples é tudo. Se todo mundo fizesse a vida que tem simples, todo mundo seria mais feliz. Então, a musicalidade simples, mas ao mesmo tempo da simplicidade, eu também gosto de força, porque a emoção, ela nos dá, e sua força nos dá também, em conjunto, essa emoção. Né? Então eu tenho essa coisa de explorar, de viajar, de conhecer lugares. Isso é muito, muito bacana. E a vestimenta também. Eu não me vejo, estava conversando com o Leonardo, eu acho que ele disse que também. Não me vejo de terno e gravata. Eu sou mais do rústico mesmo, de batas, né? de roupas soltas e tal. Então essa é a minha característica. A única coisa que eu não me identifico é com aqueles capacetes deles, com aquele chifre lá, isso aí eu estou meio fora, mas o resto é bacana. Carlin Nifud, rapaz, meu amigo Rato Branco, cara, Márcia Pedra, poxa, Márcia, Tomás Soares, olha o Tomás, cara, lá da minha terra, Eloete Teixeira, um carinho para toda essa gente que está acompanhando. Tem mais gente aí, ó, Fernanda Rodrigues Tavares, Mariana Campos Pinho, Andréia Castro, Diego, poxa, Tony Conde, Kátia Vieira, Rafael,
E assim vai, né? Grande abraço, querido amigo Rafael, Ana, um pouquinho Ana Lúcia Coelho, Maria, gente, é muito, vamos lá, muito obrigado. Depois a gente vai dar uma olhada, eu vou dar uma olhada no chat com calma, vou agradecer todo mundo, Wagner Souza, Antônio Carlos Martins, pô, que legal, gente, que legal, Éder Rodrigues, Sandra Campos de Ávila, Sandra, Fátima de Paula, caramba, muita gente, né, muita gente acompanhando, muito bacana, muito legal. Então, beleza, gente, vamos partir para frente. O que a gente tem aqui? Tem súplica. Súplica dos afrodescendentes, né? Essa relação que eu tenho é com a capoeira, que eu tenho muitos anos, né? Eu tenho 51 anos de idade e faço a capoeira desde os 11, 12 anos. Não poderia deixar, né, de fora uma música relacionada à capoeira. E agradecer muito a essa arte que me proporcionou muitos amigos, né? Eu comecei com o mestre Rodolfo, né? E depois de muitos anos também encontrei um aluno dele, o mestre Carlão, em Londres, meu irmão de capoeira, o pessoal de Brasília. Enfim, vai rolar aí uns amigos meus, vão rolar aqui na jogando capoeira. E eu vou deixar esse violão, que eu acho que a gente vai conversar com o berimbau. É isso, Lé? Ih, eu misturei tudo, cara. Estou falando com capoeira, com habitantes dos mares. Eu acho que eu já pulei a terceira música para a quarta. Eu estou falando de habitantes dos mares, já estou falando da capoeira. A capoeira é depois, gente. Se deleta aí. É que eu fui ler ali e me perdi. A gente está em habitantes dos mares, ok? Então vamos lá, Lé. Eternos revivem o mito na arte de um povo milenar. Cantam ao sol e à voz. Os perdidos litorais cantam ao sol e à voz do mar. Conduz o vento aos perdidos litorais. Emigrando
coração do Báltico como lendas que o mundo vestiu, habitantes dos mares, meros guerreiros tribais, segue a força dos astros passado ancestral, habitantes dos mares, meros guerreiros tribais, navegando nas águas dos perdidos litorais, habitantes dos mares. Amedrontando almas, explorando dimensões, oceanos banham mãos de eras em que vikings dominavam embarcações, dispersos bárbaros, habitantes dos mares, meros guerreiros tribais, segue a força dos astros de um passado ancestral, habitantes dos mares, meros guerreiros rivais, navegando nas águas dos perdidos litorais, habitantes dos mares. Valeu, galera. Muito bom, muito bom, muito bom. Agora sim eu vou largar o violão, porque tem uma capoeirinha para rolar agora. Minha vida de capoeira, muita coisa boa, me ensinou muito, me ensinou a viver, me ensinou a ter limite, ter muito respeito pelas pessoas, e uma cultura maravilhosa. Aê, aê, Amaiangá! Aê, aê, Amaiangá! Brequeto, e Amaiangá! Obrequeto e a Maiangari, já não canta Maiangari, Jarangola a Maiangá, Brequeto e a Maiangá. Isso é uma reza do negro acorrentado no porão de um navio, trajeto África-Brasil, suplicando para que seu Deus o libertasse daquela condição, daquelas correntes, daquela dor. Súplica. Thank you.
iraiera, piriririraraiá, piriririraraiá, piriririraraiera, piriririraraiá, piriririraraiá. Tambores rufam, aldeias semeiam batuques no chão. Cantos de guerra, jogo de pernas, sagrado ritual. Sim, a natureza vestida de negra e a maiangá. Corpos fechados, olhos cansados, ânsia de libertar. Maiangolê, amaiçá de maiangá. Bandos tocando, atabaques na roda formando um gingá. Maiangolê, amaiçá de maiangá. Raça que canta os segredos do fogo, os mistérios do mar. Vida dança do afro-gingaste natural. Vida conta a cultura de um povo ao som do birimbau. Vida dança do afro-gingaste natural. Vida conta a cultura de um povo ao som do birimbau. Tradição racial, ai, ai, a maiangá. Preguedo e a maiangá, ai, ai, a maiangá. Preguedo e a maiangá, ai, ai, a maiangá. Preguedo e a maiangá, ai, ai, a maiangá. Preguedo e a maiangá. Perna sagrado ritual. Sim, a natureza vestida de negra e a maiangá. Corpos fechados, olhos cansados, ânsia de libertar. Maiangolê, amaiçá de maiangá. Bandos tocando, atabaques na roda, forma do gingá. Maiangolê, amaiçá de maiangá. Raça que canta os segredos do fogo, os mistérios do mar. Vida dança do afro-gingaste natural. Vida conta a cultura de um povo ao som do birimbau. Vida dança do afro-gingaste natural. Vida conta a cultura de um povo ao som do birimbau. Tradição racial, ai, ai, a maiangá. Preguedo e a maiangá, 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 o preguedo e a maiangá. Ixá não canta maiangá, ixá arancola maiangá. Ai, ai, a maiangá, ai, ai, a maiangá. Preguedo e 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 a maiangá, o preguedo e a maiangá. Ixá não canta maiangá, ixá arancola maiangá. Ai, ai, a maiangá, ai, ai, a maiangá. Ai, ai, a maiangá, ai, ai, a maiangá. Que barato, que barato. Capoeira é tudo. Ah, é um conselho que eu dou para os pais, né? Tem que incentivar os filhos a fazerem esportes e artes. São duas coisas que são fundamentais, que não são muito valorizadas no nosso país, mas são fundamentais para a nossa educação, para a nossa base, para a nossa conscientização de tudo, da vida, do mundo, em todos os setores, todas as direções, tá? Então,
É isso aí, eu estava dando uma olhada ali no Ronaldo Pedra e tal, que começou capoeira há muitos anos, com 16, tinha 16 anos, começou comigo, e aí levava viola, a gente tocava viola, então tem isso da capoeira também, não só a questão da saúde da pessoa, mas assim da saúde mental também, do vínculo com a sociedade e tudo mais. Charles Roberto, meu irmãozão, também conhecido da capoeira, curtindo muito. Charles é um, além, ainda joga capoeira, mas o cara virou um instrumentista maravilhoso. Gravamos o Reencontro, um CD que vou estar lançando em dezembro, se Deus quiser, aqui com ele. Então, é isso, a gente tem para o mês que vem o lançamento também de um disco que gravei agora no verão, com as letras do Eseni Fecure, meu tio Senna, tá? Então vamos preparar para o mês que vem aí, que vai ser barato, tem lançamento. A gente tem também em dezembro, né, um DVD ao vivo que a gente vai fazer, né, em homenagem à nossa grande amiga e sempre, Berê Firo Souto. Das diante que a gente participou, a gente vai tentar lembrar muito, improvisar muito nessa, também tocar algumas músicas que rolaram nessas jams. E esse projeto é a gente aprovou pelo Procultura, né, e tem tido assim uma baita retorno assim de tudo para a gente, tanto financeiro como motivador, e enfim, uma coisa bem bacana para a cidade. E a gente agradece muito a Prefeitura Municipal de Pelotas por isso. Então, o que a gente tem agora, Leonardo? O Povo Errante, Povo Errante. Cara, eu estou esquecendo, cara. Eu estou esquecendo de falar um monte de coisa. E é sempre assim, eu combino para falar e tal, eu escrevo, mas na hora sai tudo diferente. Eu queria sortear, né, dois discos desses aqui, de 2010, com as próprias mãos. Queria sortear esse CD. Então, se o pessoal deixar algum comentário, né, tanto no Face como no YouTube, isso aqui vai tá sendo transmitido simultaneamente, né, paralelamente assim no Face e no YouTube. Se deixar algum comentário, está participando do sorteio. Agora eu vou cobrar os guris lá atrás para lembrar disso no final, que eu não sei se eu vou lembrar. Não, vocês vão sorteando aí, me lembrem no final. O que mais que eu tinha para falar? Ah, tá, não esqueçam, né, dessa nossa campanha que a gente tá fazendo para essas entidades que precisam, tá? E não esqueçam da colaboração, de alguma... vocês queiram, não tem, isso aí não tem preço, só o ato de querer ajudar já vale uma fortuna, já vale muito, só o ato humano é muito, muito bacana. Que pena que a gente não pode só ajudar com amor, né? Precisa, infelizmente, de recursos, e é por isso que a gente tá fazendo essa campanha. Eu digo a gente porque aqui, claro, a live é minha, mas se não fosse o Leonardo, não seria da mesma forma. Se não fosse o Fabiano, o Jeremias, toda essa equipe, né, o Anderson, o pessoal que está, todo mundo filmando aqui, o Fausto, que ficou desde quarta-feira, cara, a gente ficava das 2 horas até anoitecer, mexendo nos vídeos, escolhendo e tal. Então, isso é muito bacana, assim, eu tenho que parabenizar a todos. Eu não me sinto aqui, né, apesar de o foco principal estar em cima de mim, vocês... Tem que ver que, se não fosse aquele povo ali que está ali na minha frente, lá atrás, vocês não estariam, né, recebendo uma qualidade, uma live com uma qualidade tão, tão bacana e com essa preocupação de passar o melhor para vocês. Então, o Fly é maravilhoso, assim, chegou para realmente me encantar e encantar quem quiser um trabalho profissional, um trabalho de qualidade, que venham, que entre em contato com o Fabiano, com o Jeremias, para vocês verem assim, ó, que vale a pena.
Né? Eu sempre toquei em estúdio e é sempre aquela coisa muito fria, né? E aqui eu não me sinto assim. Eu não me sinto também porque eles, a gente assim, ó, tá vendo eles se preocuparem com o melhor, tá? Ninguém está assim ali ajudando e querendo, ah, vamos lá e tal, e com o braço cruzado e deu e tal. Não, não, eles fazem porque eles gostam. E quando a gente gosta de algo que está fazendo, tem uma diferença, a probabilidade é fazer bem feito. E isso eles sabem muito. Tá? Eles não me pagaram para falar isso. Eu estou falando isso porque eu estou sentindo isso. Ninguém me pediu nada para falar o que eu estou falando aqui. Né? Então, vamos para o Povo Errante, vamos. O Povo Errante, é a relação que eu tenho é com essa das andanças. Né? Eu sou de Rio Branco, Acre, aí passei, eu fui morar. Aí tem toda essa coisa da relação com a natureza. Aí fui morar em Brasília, onde vi assim, um ambiente mais místico, né? Mais mágico e agressivo, né? Que foi os anos 80 que eu morei em Brasília. Depois fui para Minas encontrar uma musicalidade completamente né? Meio abstrata, mas ao entendimento natural dos nossos ouvidos, simples dos nossos ouvidos. E aí aqui eu estou há quase 30 anos. Eu falei que na live passada eu tinha 30 anos, mas eu tenho 29 anos aqui em Pelotas, influenciado por esse estado maravilhoso, essa cidade que só me tem trazido coisas boas. Falei muito, vamos lá ler. Vamos nessa? Povo Errante, então. Tomar água, né? Agora depois de falar tanto. Essa aqui, pois é, a gente em 94 fez um show e depois outras apresentações e o Leonardo tocava flauta nessa música. Ah, devido à pandemia ele vai ficar no violino. Uma flauta não, ele tocava duas flautas, ele colocava duas flautas na boca e fazia vozes nessas flautas. Mas vocês terão outra oportunidade, se Deus quiser. Povo Errante, vamos lá então. Campos a cantar, onde o sol brilha mais forte, dispersos em mundos do além. Crença nômade gitã, Gujarat, a margem sim de Romani, provém da Índia. Ancestros, cartas, búzios, espalhavam-se no ocidente, nomadismo corria o sangue. As tendas amavam o vento, lenda, origem, Deus do ar, futuro, lido na mão. Nome genérico, rom, povo errante de tempos remotos, andam distância perdidos em algum lugar. Enviados do céu, anda, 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 dispersos ao mundo, anda, anda, a margem rio Sinde, que anda, anda, perdidos no tempo, anda.
pecadores, anda, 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 anda. Mais forte, dispersos em mundos do além. Cresça na mãe de Gibão, um jarate à margem sim de Romani, provém da Índia. Desastres, cartas, búzios espalhavam-se no ocidente, nomadismo corria no sangue. Nas tendas amava o vento, da origem, Deus do ar, futuro lido na mão. Nome genérico, Rom, povo errante de tempos remotos, andam distância perdidos em algum lugar, enviados do céu. Anda, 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 dispersos ao mundo, anda, anda, a margem e rio Sinde, que anda, anda, perdidos do tempo, anda, anda, gesticuladores, anda, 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 não sai as rodadas, anda, anda, em olhos Valeu, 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 muito obrigado. Estamos se encaminhando para o final. Ah, eu vou pegar, cara. Olha, vou te dizer, cara. Eu falei isso aqui, eu escrevi isso aqui para falar, mas se não posso esquecer, né? Eu posso esquecer. Já esqueci um monte de coisa, já mudou todo o roteiro. Mas eu queria muito, muito agradecer esse momento, né? Agradecer a Deus por me proporcionar, né? Eu poder encontrar arte na minha vida e achar um significado para a mesma. Agradecer o Fabiano, Jeremias, todas. Pô, não dá para levar o... coisa aqui, o robozinho, voltar para vocês, não, cara, eu queria que as pessoas tivessem uma ideia do que está acontecendo lá atrás, assim, ó, não precisa se esconder, não, eu acho isso importante, cara, porque vocês merecem, assim, ó, vamos fazer, deixa o Fabiano dar uma ajustada aqui, cara, eu queria mostrar todo mundo, não se esconde, não, Fabiano, né, e assim, ó, uma salva de palmas mesmo para vocês, muito obrigado de coração, porque vocês fizeram a live, né? Vocês fizeram acontecer, e isso aqui é muito, eu devo muito a vocês. As pessoas têm a ideia, assim, do show ao show foi maravilhoso, mas a equipe, assim, o pessoal da técnica, é que deixa o show maravilhoso,
Né? O show pode ser uma droga se o cara quiser estragar o show. Pode ser o melhor cantor do mundo, mas se o cara quiser estragar, ele deixa o show uma droga. Agora pega o Marquinho Brasil, que é meia boca e tal, os caras fazem milagre. Isso é muito, muito bacana, muito legal. Legal mesmo. Obrigado, Fabiano. Obrigado pelo carinho. Né? A minha amiga, né, essa pediatra diferenciada, Maria Amália, eu queria agradecer muito, muito pela indicação, por tudo que ela fez e faz pelas nossas crianças, né? A Débora, que teve essa iniciativa, né, de dividir, caramba, isso é muito humano, caramba, dividir, né, essa renda com outra entidade, né? O José Teza, né, que é um grande produtor, que acaba de fazer a minha plataforma, ele digitalizou todo o meu primeiro disco, então daqui a alguns meses a gente vai tá tendo contato desse material aí por várias plataformas, vários sites de música, e o cara é o máximo, assim, ele é produtor musical, ele é artista, ele é escritor, ele é fotógrafo, está com um curso maravilhoso agora, né, online, e para estrear. E assim, ó, só tenho a agradecer, porque quando eu comecei a falar com o José Teza, eu não sabia nada, cara. Ele falava em views, falava em docs e tal, eu digo, cara, eu só dizia aham, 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 mas eu sempre fui avesso à tecnologia, à internet, e agora fui obrigado a entender um pouco, porque senão não sabia o que o José Teza estava me dizendo. Era muito difícil falar com ele. Né? Caramba, toda a minha família, né? minha esposa linda, que não sei se vocês perceberam, mas na primeira música, dentre aquelas características celtas, tem foto dela, ela aparece naquelas fotos, né? Meus filhos, Mauro e Marco, as pessoas que contribuíram para essa... As pessoas, né, que contribuirão para essa campanha, né, as pessoas, estou falando de vocês, eles contribuíram, na verdade, que se sensibilizaram, que doaram para essa campanha. Né, meu grande amigo, chamo ele de irmão, as pessoas muito, muito amigas, eu chamo tudo de irmão, Leonardo Oxley. Gente, uma salva de palmas para o Leonardo, valeu, valeu muito. Merece, né, tá, caramba, a todos vocês que estão aí nos assistindo, um salve maravilhoso. Então não esqueçam de deixar aí seu comentário, pode ser um ok só, uma palminha, não sei, não importa, para concorrer a um sorteio de dois dias. Vamos fazendo aí esse sorteio, ok? Então a gente vai para a última música. Eu estou todo atrapalhado. Vou botar o chapéu para ver se eu me concentro melhor. A última música é... O que é, Lê? Cara, vou falar... Posso falar, Lê? O Lê é um gênio, né, caramba? Ele escreve muito bem, tal, partitura, música. E, na verdade, a gente não ensaiou. A gente deu... Eu passei as músicas pelo celular para ele, ele pegou as músicas, a gente foi lá em casa para ele mostrar a linha melódica, se estava bacana ou não, mas já estava tudo pronto, tudo escrito direitinho. Aí ele chega aqui, aí ele bota os óculos e com a máscara começou a embaçar tudo, cara. Começou, ele não via nada, né? Ficou aquela coisa aqui nos olhos. Então ele teve que tocar sem óculos e eu digo, cara, te vira. Mas ele tem uma musicalidade na alma tão, tão bacana que se ele fizesse tudo de novo, de outra forma, sairia maravilhoso. Essa música é a Nação Brasileira, né? A gente vai falar agora da riqueza, da cultura do nosso país, pela essa mistura de etnias. Nosso país é maravilhoso, nosso país é rico, nosso país é belo, nosso país tem uma
a música, uma das músicas mais esplêndidas desse mundo, apesar de muitos não valorizarem e de usarem o comércio para abafar um pouco o que a gente tem de melhor, né? Mas a gente tem muita coisa boa, tem a melodia do índio, o ritmo do negro, a harmonia do branco. Pô, isso, assim, olha, esse tempero todo deu uma musicalidade, né? Uma mistura, um povo lindo, um povo além da beleza do nosso país, a beleza do nosso povo. Então, eu vou homenagear toda a nação brasileira com essa música. O nome dessa música é Nação Brasileira. É, homenagear os brasileiros, homenagear o nosso país, que é o melhor país desse mundo, ok? E se a gente não pensar dessa forma, né, a gente vai deixar muito direcionamento de interesse nos limar, nos abafar. Então é isso aí, muito obrigado a todos de coração, né? Não esqueçam de, quem ainda não assinou o meu canal do YouTube, não esqueçam de assinar, é muito, muito importante. Agora esse ano a gente vai começar uma nova maneira, né, via internet, de divulgar esse trabalho, mas eu preciso muito da colaboração de vocês, principalmente dos amigos, para a gente dar um pontapé inicial bem, bem forte. Valeu, vamos lá então, deixa eu tomar uma aguinha. Então tá, vocês querem falar mais alguma coisa aí? Fabiano, Jeremias, tá tudo tranquilo? Pessoal aí, então, vamos lá então. Joga poeira pra cima, ginga capoeira. Olha lá, meu irmão, que a roda vai começar. Salva os tambores, grito de um povo marcado na ânsia, liberta de gente que nunca se entrega. Levantando a nossa bandeira, hoje a sombra mostrando estampada em todos uma cor só. O estandarte que adere pensar como o vento, fazendo o exemplo no tempo pro mundo melhor. Toda nação brasileira é formada de misto, etnias, tesouros da nossa cultura. Cada espaço um pedaço de gente que mostra no rosto a influência de uma vida escura. E assim vou vivendo, colhendo a herança que um tempo guardou e deixou nessa terra cada vez melhor. Combato que os costumes são a mão é brasileira, essa raça que espelha te vira e joga a poeira pra cima, ginga a capoeira. Olha lá, meu irmão, que a roda vai começar. Salve os tambores, grito de um povo marcado na ânsia, liberta de gente que nunca se entrega. Levantando a nossa bandeira, hoje a sombra mostrando estampada em todos uma cor só. O estandarte que adere, pensa como o vento, fazendo um exemplo no tempo pro mundo melhor. Toda a nação brasileira formada de bicho, etnias, tesouros da nossa cultura.
Cada espaço um pedaço de gente que mostra no rosto a influência de uma vida escura. E assim vou vivendo, colhendo a herança que o tempo guardou e deixou nessa terra cada vez melhor. Com batuques que sumizam, hoje é brasileiro. Essa raça que espera te ver, suor, suor, suor. Valeu. Valeu. Salve, salve. Valeu.